C'est dur, insatisfait. Priez, faites prier pour moi. Je t'embrasse très très fort. Ciao, non, non, bacio. Tu pleures? Tu percebes nada disto? Ça te va? Babi, merci. Cretino, completamente cretino. Ah, és brasileira. E você é a essência da vulgaridade, meu amor. Tu és muito esperta. Um pouco de inteligência pode até dar prazer a uma relação animal. Mas nesse caso... Não! Rua, rua, rua aqui! Eu tenho muito o que fazer hoje. Vem, vem, vai pra rua, rua! Você é ridículo e triste. Tenho a cultura média de um europeu.